Salve, salve, Terra Negra! Estamos aqui em Antofagasta, capital da província de mesmo nome, no Chile. Interessante, Vitor, é que esta região aqui já pertenceu à Bolívia. E é sobre isso que a gente vai falar agora. Seguinte, aconteceu uma guerra que fez com que o Chile anexasse essa região. Que guerra foi essa, Vitinho? Pois é, galera. Essa aqui foi a Guerra do Pacífico, de 1879 a 1884. Então, teria uma duração aproximada de 4 anos e meio, 5 anos. Então, esse território aqui, na região de Antofagasta, atual Antofagasta, que não tinha esse mesmo nome na Bolívia, né? E ao norte também você tinha o Peru. Tem um dog passando aqui, mostra o cachorro aqui. Olha que massa. Então, e também a região ao norte, atual norte do Chile, que era a região de Iquique, a cidade que é a capital da província, Tarapacá. Então, esse contexto é um contexto muito interessante. Nós tivemos aqui um interesse muito forte por algumas empresas de captação de um recurso importantíssimo da região, que são os nitratos. Só que, Juninho, fala o que é nitrato pra gente. Então, Vitinho, o nitrato que era encontrado aqui era amplamente utilizado no século XIX para a fabricação de pólvora e também era utilizado como fertilizante. A gente não pode esquecer que no século XIX nós temos emergências de batalhas, processos de unificação lá no contexto da Europa, não é verdade? E temos também crescimento demográfico neste continente, precisando, portanto, de pólvora e de fertilizante. Fato curioso também é o que acontece no litoral mais em cima aqui no Pacífico, no litoral peruano. Nós temos, como você já falou, o departamento de Tarapacá e a capital é Iquique. Lá nós temos uma área de ressurgência. Se tem ressurgência, a oferta de fitoisoplâncton é muito grande. E sendo muito grande, a quantidade de peixes, a piscosidade, é muito grande. Se tem muito peixe, você vai ter alimentos para as aves. E tendo alimento para as aves, nós vamos ter fezes. As fezes que eram depositadas no litoral peruano, que é extremamente árido. Portanto, fezes em uma área árida, você vai ter um grande depósito também de fertilizante. Portanto, você aí já sabe que esta região, no século XIX, essa faixa litorânea que se estende da atual Antofagasta até Iquique, é muito importante. Então vamos entender esta questão. O território, até então boliviano, com empresas chilenas e também empresas chilenas com parceria de capital inglês, explorando o salitre. O governo boliviano, lá no século XIX, começa a sobretaxar essas empresas, gerando, é claro, uma insatisfação por parte do Estado chileno. O que que o Chile, então, fez em 1879? O Chile, em 1879, invade essa região. O exército chileno entrou nessa região para anexá-la. Assim foi iniciada a Guerra do Pacífico. E mediante a entrada e a anexação desta região por parte do Estado chileno, a Bolívia perdeu a sua saída para o mar. Por isso que trata-se hoje de um país mediterrâneo. Mas não foi só isso não. Em 1876, voltando um pouquinho no tempo, a Bolívia havia firmado um acordo com o Peru. Este acordo era um acordo basicamente de ajuda mútua, caso o Chile ou qualquer outro país tentasse se expandir por estes territórios. Mediante a invasão chilena em um território até então boliviano, o Peru entrou na guerra em função deste acordo que havia sido firmado em 1876. Lembrando que a guerra começou em 1879, beleza? Mediante a entrada do Peru, o Peru também vai perder território para o Chile. O Peru perdeu a região de Tarapacá. Essa região era uma região riquíssima em guano. Logo, existia um interesse também por parte da Inglaterra e empresas chilenas lá na região do Peru. Qual que era o interesse? O fertilizante. O fertilizante guano. A gente não pode esquecer que lá no século XIX, os fertilizantes não eram derivados do petróleo, sobretudo do petróleo como hoje.
Agora um fato curioso, pegando ainda a região da Bolívia. A Bolívia não perdeu só o litoral, não. Ela perdeu uma pequena extensão do deserto do Atacama. E, coincidência ou não, essa porção do deserto do Atacama que foi perdida pela Bolívia é hoje amplamente explorada em relação ao cobre. Nós temos nada mais, nada menos do que a maior mina a céu aberto de exploração de cobre da América do Sul. Agora a gente vai caminhar para os desdobramentos deste conflito. Nós vamos fazer uma abordagem sobre os três países envolvidos no conflito. Primeiro, Bolívia. A Bolívia perdeu seu litoral, a sua saída para o mar. Inclusive, em 2014, o presidente Evo Morales adicionou um memorando ao processo movido contra o Chile, que tenta reanexar o território, e fez o seguinte pronunciamento. Olha que interessante. Abrem-se aspas. Esperamos 135 anos e, em questões de Estado como esta, nós bolivianos estamos unidos. Será um orgulho ver sair finalmente um barco boliviano de nossa costa a caminho de outros países. Fecham-se aspas. Este foi o pronunciamento de Evo Morales, que mostra, ou melhor, que demonstra toda a unidade do povo boliviano em relação à tentativa de reanexação do seu, até então, território. Só que não é só isso. Além de ter perdido a sua saída para o mar, a Bolívia perdeu extensões do deserto do Atacama. E curiosidade ou não, nestas áreas perdidas, nós temos hoje grandes reservas de cobre sendo exploradas. No que diz respeito ao Peru, o Peru, perdendo a região de Tarapacá, perdeu, como já falado, a capital dessa província, que é Iquique, um importante porto pesqueiro, deixando, portanto, de ter uma área farta em alimentos, em pescado. E em relação ao Chile? Vamos lá, o país se beneficiou e muito. Por quê? Anexou mais uma porção litorânea, só que atravessando o deserto do Atacama em direção a Antofagasta, passamos por uma região que até então era Bolívia e que hoje é Chile e está coberta por campos minados. Inclusive, esta guerra foi a primeira marcada pela utilização de campos minados. E hoje, estes campos que foram minados no contexto da guerra permanecem assim. São terras que não podem ser aproveitadas, por exemplo, para a produção de energia eólica ou da energia solar. Mais um fato curioso, o gasto militar chileno tornou-se maior, até mesmo porque esta área é sim cobiçada pela Bolívia. Estamos de frente para um batalhão e é constante a presença de militares nesta região. Portanto, são os resquícios da guerra. É isso aí, é o Terra Negra te trazendo para a informação e levando a informação. Um forte abraço, tchau, tchau!